Buongiorno, sono Davide Carbonai, sono professore da disciplina di indicatori sociali, in questo corso dell'Università Aberta do Brasil, e a rappresentazione, sono formato per l'Università di Firenze, sono italiano, per questo che siamo un po' sottacchi italiano, sono formato in scienza politica e dottore in sociologia economica per l'Università di Teramo. In breve, un resumo della disciplina è una introduzione ai principali concetti rilevanti nella avaliazione di politiche pubbliche, ossia la formazione dei indicatori. La disciplina e l'area di pesquisa di avaliazione di politiche pubbliche è molto ampia, a gente si concentra nella creazione, nella costruzione dei indicatori sociali. Vamos a presentare il concetto di indicatore e come gli indicatori sono trasformati in variabili, in una matrice di dati, e come possono essere utilizzati, per esempio, entre i vari casi, in una pesquisa in perego o disimpiego, come acontece qui no Rio Grande do Sul, nas pesquisas realizzadas, per esempio, pela Fundação de Economia e Statistica. Bom, em primeiro lugar, a pesquisa, as etapas de uma pesquisa, que afinal das contas é uma avaliação, uma pesquisa de avaliação de políticas públicas, ou seja, o projeto de pesquisa, a construção da base empírica, a organização de dados numa matriz de dados, e depois a análise de dados e a exposição dos resultados. A gente se concentra, sobretudo, nas fases onde os indicadores são importantes, ou seja, onde os indicadores podem estar presentes, ou seja, em primeiro lugar no projeto de pesquisa, ou seja, no desenho de uma pesquisa, como se realiza uma pesquisa, onde o pesquisador escolhe e por quais razões escolhe os indicadores, e depois a construção da base empírica e também de como os indicadores, das formas pelas quais os indicadores se transformam em variáveis, ou seja, a terceira fase, ou seja, a organização dos dados numa matriz de dados, ou seja, a transformação dos indicadores numa variável. O que é um indicador? Um indicador é importante, e esse raciocínio é interessante, fundamental na avaliação de políticas públicas e na definição dos indicadores, porque existe uma relação entre o conceito geral e o indicador, ou seja, o que do conceito geral um indicador rappresenta. Sì, perché tendenzialmente nella pesquisa di avaliazione di politiche pubbliche, soprattutto avaliazione di politiche pubbliche nella sua viés quantitativa, perché sì, la pesquisa generalmente, la pesquisa sociale, si divide entre pesquisa qualitativa e quantitativa. Oggi io non mi occupo di pesquisa qualitativa, ma è buono sapere che la pesquisa qualitativa utilizza un'abordaggine differente da pesquisa quantitativa e utilizza anche tecniche differenti dalle tecniche utilizzate nella pesquisa quantitativa. Sì, per esempio, i gruppi focali, le interviste non strutturate, sono tecniche tipiche della pesquisa qualitativa, anche chiamata di pesquisa interpretativa. In quanto le statistiche, i indicatori sono ferramentas para depois se tornar técnicas que fazem parte de uma metodologia que é própria da abordagem quantitativa nas ciências sociais, isto é. E aí os indicadores. Os indicadores, na perspectiva quantitativa, representam parte de um conceito geral. Um conceito geral que o pesquisador decide qual é. Os pesquisadores que se ocupam de desenvolvimento social utilizzano un concetto di sviluppo sociale e indicadores che, per una ragione teorica, possono rappresentare bene, generalmente il pesquisatore procura indicadores che ben rappresentano un concetto generale di sviluppo sociale, come per esempio la tassa di pobreza, no? Come per esempio l'indice di Gini. Tutto questo rappresenta un concetto generale, cioè quanto minore l'indice di Gini, quanto maggiore lo sviluppo.
o quanto minore la pobreza, quanto maggiore il desenvolvimento. È un concetto che dovrebbe essere esplorato di forma più cuidadosa. Poi, la seconda parte di questa videoaula, a gente vai ver melhor o que é um índice de um indicador e depois um índice de desenvolvimento social, mas é bom saber que conceitos complexos, diria a palavra polissêmicos, como por exemplo o desenvolvimento, aí é preciso de vários indicadores que representam uma parte, uma área semântica, isso, do conceito geral. Bom, então, esse é o ponto central. Um conceito geral é muito abstrato e precisamos de indicadores mais detalhados que podem representar áreas semânticas que poderiam ser abstratas. Ou seja, entre indicador e conceito geral existe uma relação de representação semântica. Os indicadores podem capturar a complexidade de um conceito geral. Por isso, é sempre necessário usar mais indicadores. Então, já falamos um pouco disso. A relação com o conceito geral é uma relação semântica, depende do contexto. Sim, não é fixado uma vez por todas. Ou seja, no caso do desenvolvimento social, instituto de pesquisas europeus, italianos, franceses, podem utilizar indicadores diferentes dos indicadores utilizados por um instituto de pesquisas latino-americano ou norte-americano. O pesquisador é responsável. Claro, é responsável na base de um raciocínio teórico. Não necessariamente deve ser identificada antes da coleta de dados. É bom saber que esta parte em comum, esta parte externa, é organizzata in volta del concetto di validità, ossia un indicatore è valido quando esiste una buona parte in comune, parte semantica, entre un indicatore e un concetto generale. È importante intendere il concetto di validità. Ossia, la validità di un indicatore può essere definita come una proprietà della relazione tra un concetto generale e seus indicatori. È maggiore quanto maior a parte semântica em comum. Importante, e já vocês entenderam, que esta validade é só semântica, refere a um raciocínio teórico, por isso que não pode ser medida. Ou seja, se nas vossas pesquisas, leituras ou conversas entre colegas, ou na fase de elaboração, criação de um indicador, vocês começassem a questionar algo do tipo: podemos medir a validade? Quanto um indicador é válido? É bom saber que não podemos medir a validade. E um indicador é válido só na base de um raciocínio teórico. Por isso que é importante o raciocínio teórico. Criados um indicador, nós construído um indicador, definido um indicador, na base de um raciocínio teórico, depois vamos ver melhor, podemos transformar o indicador numa variável. A variável é algo que está presente não no desenho de uma pesquisa, não no projeto de pesquisa, mas que está presente numa matriz de dados, seu ponto. E na matriz de dados, vocês não encontram mais os indicadores, mas encontram algo que tem a ver com os indicadores, ou seja, uma variável. Geralmente, um indicador se transforma numa variável. Mas, é importante, o que nós encontramos numa matriz de dados não é mais um indicador, mas uma variável. Depois, transformando, somando, ou melhor, talvez a palavra melhor seria combinando as variáveis, e também isso é importante, de forma juntamente, podemos transformar as variáveis numa coisa chamada de índice. Índice de desenvolvimento humano, índice de desenvolvimento social. O que é um índice? É uma combinação das variáveis. Variáveis combinadas se transformam num índice. Onde é que está o índice? Está na matriz de dados. Depois vamos ver melhor, mas o que é um índice? É uma nova coluna numa matriz de dados. Então, é importante entender o que o raciocínio geral que leva, que transforma o conceito geral em indicadores,
os indicadores invariáveis, as variáveis em índice ou outros índices. Resumindo, sobre os indicadores, a validade, que é uma propriedade dos indicadores, de representar semanticamente ou corretamente o seu conceito geral, afinal, o indicador deve representar bem o fenômeno que está estudando. A simplicidade, ou seja, um indicador deveria ser de fácil compreensão para quem o utiliza. É importante também, estão de baixo, aberto, presente, nos últimos anos, também na realidade brasileira. Facilidade, acessibilidade, a facilidade de acesso aos dados que abastecem o indicador. A estabilidade, ou seja, que não mude ao longo do tempo. Isso serve também para fins de avaliação de políticas públicas. E a confiabilidade, ou seja, imune a fraudes ou distorções. Também, vocês podem encontrar em vários links, como por exemplo esse, um referencial para entender melhor as propriedades de um indicador. E depois, como é que se organizam os indicadores? Os indicadores se organizam numa matriz de dados. Ou seja, definidos os casos de uma pesquisa, que é um caso, é a unidade de análise de uma pesquisa. Ou seja, o que estamos estudando? Estamos estudando os indivíduos? Ok, os casos são os indivíduos. Estamos estudando os municípios do Rio Grande do Sul? Bom, a unidade de análise são os municípios do Rio Grande do Sul. Não dá para misturar as duas coisas. Não dá para misturar porque na matriz de dados, cada caso, aos casos, se refere a uma sua propriedade. Ou seja, geralmente, o que é propriedade de um indivíduo nem sempre é propriedade de um município. Isto é o assim chamado erro de propriedade. Tem que prestar muita atenção aos erros de propriedades. Mas, enfim, para chegar à matriz de dados, definidos os casos de uma pesquisa, o seu âmbito, os municípios do Rio Grande do Sul, em 20 de abril de 2018, sabemos que temos 497 casos, que são os municípios do Rio Grande do Sul, ou seja, uma matriz com 497 linhas. No caso dos indivíduos, trabalhamos mais com os questionários. Definidos os indicadores, construídos a banca, o sistema para coletar os dados, que podem ser um banco de dados ou questionários, coletados os dados, imputados os dados na matriz, é possível trabalhar com as variáveis e daí começar a construir e definir os assim chamados índices. O índice, por exemplo, é um resultado de uma operação de variáveis que é feita na análise dos dados. Depois que a gente constrói e define a matriz de dados, e como nós falamos, as variáveis podem ser adicionadas, calculados os valores médios, combinadas entre si. Essa é uma matriz de dados. Não é nada di complesso, não é nada di tão complicado. Vamos ver o que querem dizer estas letras, estas variáveis. Começamos pelas linhas. Das linhas temos os casos. Caso 1, caso 2, caso 3, 4, caso N. E nas colunas, o que temos nas colunas? As variáveis. Que as variáveis são estes indicadores que se tornam elementos de uma matriz de dados. Variável 1, variável 2, variável 3, variável sei lá. E depois, numa matriz de dados, temos as células. Então, na célula D1-UM, nós temos o quê? O caso UM é um dado na célula. Na célula temos os dados, na célula D1-UM, nós temos os dados que refere ao caso UM na variável UM. Isso é. Na célula D1-2, temos o quê? Temos uma informação, um dado, que refere ao caso UM na variável 2. E assim por diante. Quanto mais casos, quanto mais dados. Quanto mais variáveis, quanto mais dados. Isso. Mas não se preocupe, porque geralmente as matrizes de dados estão presentes em um software de análise.
Também Excel poderia ser utilizado aqui em uma matriz de dados, mas geralmente Excel é organizado por planilhas, por folha de trabalho, algo diferente. Mas em software de análise, como por exemplo os mais conhecidos, na análise social, na pesquisa social, na avaliação de políticas públicas, o mais conhecido é o SPSS. É um software user-friendly que trabalha com quê? Trabalha com matrizes de dados, isso é. É também importante saber que os casos podem ser diferentes, porque diferentes são as unidades de análise. Por exemplo, os indivíduos são casos, municípios são casos diferentes, países podem ser casos diferentes. Coreias, por exemplo, as Coreias do Rio Grande do Sul poderiam ser ainda casos diferentes, unidades de análise diferentes. E é bom não misturar. Ou seja, a análise de dados é realizada a partir de uma unidade de análise, ou seja, vários casos daquele tipo, e variáveis que referem àqueles casos. Vamos simplificar. Neste exemplo, os casos são indivíduos. Aí temos a Daisy, a Cláudia, a Haroldo. Poderia ser, neste caso, são quatro casos. Quatro casos, quatro linhas. Poderiam ser 20, 30, 20 mil, 1 milhão. Isso. Sempre a matriz de dados, se for 20 mil ou 5 casos, está organizada em casos e variáveis. Não muda nada. E depois as variáveis. Isso é interessante. A primeira variável, nesse exemplo, é o gênero. Sexo, gênero. E vocês encontram esses dados, ou dois dados. Dois ou uma. Se o caso é um homem ou se o caso é uma mulher. Variável gênero. É importante entender se uma variável pertence ao tipo categórico, numérico ou outros tipos. Por enquanto, a gente simplificando, vamos trabalhar com o tipo categórico e o tipo numérico. Ou seja, uma variável pode ser de dois tipos. Geralmente em software de análise como SPSS e outro software, o SPSS apresenta três tipos de variáveis. Tipo nominal, que é sinônimo di categorico, numerico, che può essere chiamato di também scale, scalas, o também chiamato di cardinal, e un terzo tipo che sono as variáveis ordinais, che è un misto entre a variável categórica e a variável numérica. Ma è bom saber isso. Numérico, nominal, é qualitativo, são caracteres qualitativos, são, podem ser, como por exemplo a variável gênero, neste caso, onde tu tem duas categorias, homem ou mulher, e uma informação alfanumérica que está lá na célula da matriz de dados, ou seja, é o dado. Dois indica mulheres, neste exemplo, um indica homem, e aí a Daisy é uma mulher. Com um código alfanumérico que é 2. O Haroldo é um homem que é. Este é o homem, a categoria homem, é transformada no código alfanumérico 1. Isso é importante porque podemos calcular as frequências dos homens e das mulheres. Quantos homens temos? Quantas mulheres temos? È bom saber che non possiamo calcolare a media nesta variável, perché non è che a variável, a media è algo che refere a una variável numérica, ou seja, por exemplo, a segunda coluna, a idade. Conseguimos calcolare a media da variável idade, é só sommar e dividir por n, ou seja, quantos casos temos. Nesse caso, a media da idade è 33, mais 13, mais 25. Mais 16 dividido por n. Neste caso n è un numero di caso, è 4. Aí si calcola a media. Ma a idade non è una variável categórica. A idade è una variável numérica, também chamada de. As variáveis numéricas sinônimos são chamadas de cardinais. Isso. Mas vamos utilizar a palavra numéricas.
questo caso sono numeri, non sono codici. Non dà per calcolare la media da variabile genere. No, dà per calcolare la media di un livello educazionale. Anche in questo caso, questi codici alfanumerici sono codici, a cada codice corrisponde, se là, un livello di insegno fondamentale, insegno medio, dottorato, insegno superiore. In questo caso abbiamo un 99 per dire che a Claudia non rispondeva. Questo 99 non è né insegno medio, non è né insegno superiore, ma è un codice per dire che a Claudia non rispondeva. E altre variabili, come attitudine o collaborazione o lavoro, che so, diciamo là, questa variabile, dopo di una utilizzazione di una scala, per esempio, come la scala Likert, che sono ferramenta utilizzate nella pesquisa sociale, ma noi non vamos lavorare con la scala Likert. Ma è buono sapere che, come diceva, la psicologia sociale, la sociologia, utilizza i questionari, la scala di una forma molto cuidadosa. Esiste tutta un'area di pesquisa, non vou falar in discipline, che si chiama metodologia das ciências sociais. E as várias subáreas de pesquisa, como a psicologia social, a sociologia, a avaliação de políticas públicas, utilizam ferramentas que são questionadas e analisadas na metodologia das ciências sociais, que é uma disciplina muito ampla. Inclui também o debate que estamos fazendo sobre os indicadores, a validade, a simplicidade, a matriz de dados, mas é uma disciplina bem mais ampla. Então, resumindo, a variável que é? A variável é uma coluna na matriz de dados. De fato, é uma propriedade dos dados. Depois temos na matriz de dados os casos. São linhas na matriz de dados. São sempre do mesmo tipo. Ou seja, tem que entender qual é a unidade de análise. Municípios, indivíduos, países, coredes. É importante não fazer erros de propriedade. Ou seja, o erro de propriedade é um erro comum na pesquisa sociale. Há um erro de propriedade quando não há correspondência entre caso e variável na matriz de dados. Por exemplo, a variável estatura média não é uma propriedade do indivíduo. A propriedade do indivíduo é a estatura. A estatura média, se for o caso, é uma propriedade de um grupo de indivíduos. Pode ser uma propriedade de um município. Qual é a estatura média dos indivíduos daquele município? Aí tenho o dado. Município, altura média, tá bom? É uma propriedade de grupos de indivíduos, a estatura média, mas não do indivíduo. É importante também entender o âmbito. O âmbito é sempre espacial e temporal, ou seja, onde e quando. Isso é importante porque entender o âmbito para entender melhor o indicador. Ou seja, para estudar aquele âmbito, quais indicadores posso utilizar? Ou o raciocínio inverso, este indicador serve para pesquisar qual âmbito? Então, uma pesquisa, emprego-desemprego é região metropolitana de Porto Alegre, âmbito temporal, hoje, 5 anos atrás, tá bom? E aí, pesquisa de emprego-desemprego é um âmbito importante, por exemplo, porque permite estudar, explorar, entender a variação ao longo do tempo, estudos na base temporal. O dado, resumindo, é importante. O que é o dado? É a célula de uma matriz de dados. É importante entender os tipos de variáveis, se são numéricas, se são categóricas, outros tipos de variáveis, como as variáveis ordinais. Por exemplo, o nível escolar é uma típica variável ordinal, que pode ser tratada como uma categórica, mas não pode ser tratada nem sempre como uma variável numérica. Sim, é uma variável ordinal porque existe uma relação entre uma ordem entre as categorias, por isso que é uma variável ordinal. Mas
Nós, por enquanto, vamos trabalhar mais com variáveis numéricas ou categóricas. E depois, uma fidelidade, que é uma propriedade dos dados. Esta propriedade se refere à relação entre os estados individuais, o mundo dos referentes empírico, ou seja, o mundo real, e o valor correspondente na matriz. Ou seja, a fidelidade é: será que aquele dado que está na célula corrisponde ao que está no mundo real? O mundo reale è também chamato, da metodologia, da pesquisa social, come referente empirico. Então, a fidelidade è una proprietà da matriz. Será que o dado corrisponde ao que está no mundo real? Aí, o debate é muito amplo. Muito amplo. Por exemplo, o Índice de Desenvolvimento Social, IDS. Como é que surge? Como é que se cria? Ou seja, é também uma história, por exemplo, do Índice de Desenvolvimento Social. Quem é que decide que o índice é feito de uma forma ou de uma outra? Neste caso, é interessante, para melhor captar estas percepções, ou seja, a realidade do mundo real, um Índice de Desenvolvimento Social concebido em 2004, pelo Fórum Nacional. Por um fórum nacional como ferramenta de análise da evolução social do Brasil. Conceito geral, evolução social, que é um conceito complexo, polissêmico. Mas para entender este conceito polissêmico e amplo, que é o desenvolvimento social, o fórum nacional de profissionais, mas também membros da comunidade civil, das comunidades, o IPEA também me ajudou, começou a pensar um índice. Sim, porque o conceito de desenvolvimento social é amplo, mas também precisamos de algo, como dizer, simples, para entender se ocorreu ou não. É por isso, um índice de desenvolvimento social. Claro, existe todo um debate metodológico sobre a construção de um índice, quais indicadores, quais variáveis a serem combinadas para criar o índice, porque essas variáveis não outras, isso faz parte de um fórum, ou seja, do debate que pode ocorrer num fórum, por exemplo. Às vezes o debate ocorre só no meio acadêmico, às vezes só ocorre no meio político, outras vezes ocorre só no meio social, mas afinal dos contas é sempre um debate metodológico. Por isso que tem que prestar atenção a uma questão metodológica, a uma questão de validade dos indicadores e as características dos indicadores. Por exemplo, o Índice de Desenvolvimento Social, que foi criado em 2004, é integrado pelos seguintes componentes. Componentes é um sinônimo de indicador. Saúde, rappresentato per il subcomponente esperanza di vita a nascere e tassa di sopravvivenza infantile. Educação, rappresentato per il subcomponente tassa di alfabetismo e per la media di anni di studio, ou seja, queste subcomponenti sono altre variabili, ou seja, la componente salute è rappresentata per due variabili. Componente educação é representada por duas subcomponentes, ou seja, por outras duas variáveis. Trabalho, representado pelas variáveis taxa de atividade e de ocupação. Rendimento, representado pelos subcomponentes PIB per capita e coeficiente de igualdade. Habitação, representada pelos subcomponentes disponibilidade domiciliare de água, energia elettrica, geladeira e televisão. Agora, insieme a essas variáveis, seria interessante um raciocínio complicado, levaria horas, mas pense bem. Eu, por exemplo, neste raciocínio, acho que esse Índice de Desenvolvimento Social é interessante. É interessante porque considera elementos básicos do desenvolvimento social, tipo abitação. Na componente abitação, o índice explora
uma dimensão que não é uma dimensão tipo se nas casas onde os indivíduos estão morando tem tipo internet ou tem tipo câmeras. Não, esse índice não trabalha com as câmeras. Este índice não trabalha com os aplicativos para telefone, celular, para ver se na casa está tudo certinho. No, non trabalha com isso. Também não trabalha com a cerca elétrica. Neste índice de desenvolvimento social não se trabalha com a cerca elétrica. Tem casos com a cerca elétrica, mas se trabalha mais com algo, como dizer, do tipo básico. Amigos, tu tem energia elétrica na tua casa? Tu tem água? Tu tem geladeira? E vamos lá. Na dimensão sociale sta incluída também a televisão. Ma neste indici non si trabalha, por esempio, con internet. Talvez in 2004 non era tão importante internet, oggi, por esempio, no indice di desenvolvimento sociale potrebbe essere creata una subcomponente, la componente abitação, incluindo una variabile disponibilità di internet, wifi. Tem Wi-Fi em casa? Sim, não. Uma variável categórica, uma coluna, uma matriz de dados, combinada, índice de habitação, que recombinado cria o índice de desenvolvimento social. Sim, insomma, este índice de desenvolvimento social é um índice do básico. Do básico, isso é. Que, vamos dizer, fortalece, enfatiza algumas dimensões. Por exemplo, nesse meu raciocínio sobre habitação, enfatiza, por exemplo, elementos básicos da habitação: geladeira, energia elétrica, água. E depois, isso é interessante, a combinação por meio de uma operação computacional e statistica che permette di trasformare estas componentes, neste caso 5 componentes, no índice de desenvolvimento social que varia de 0 a 10. Aí, a utilização de um índice, ranking, série histórica, média por região, média por sub-região, onde é que o índice está mais alto, onde é que o índice está mais baixo, como é que mudou ao longo do tempo, por que mudou, se tem correlação entre este índice e outras variáveis, ou seja, o que explica um índice melhor e o que explica um índice menor. Aí que começa, ou seja, a partir de todo esse discurso e todo esse raciocínio que faz parte de uma atividade de leitura, de estudo, que é pessoal, ou seja, um raciocínio que é pessoal. Quem trabalha com índice tem que ter esta capacidade de relacionar o mundo real, o mundo chamado dos referentes empíricos, com algo que é uma transformação do mundo real, uma transformação que tem que ser cuidadosa, porque o mundo real, em muitos casos, tem vários problemas, então devemos prestar muita atenção para entender com os elementos da avaliação de políticas públicas, como por exemplo os indicadores, o que ocorreu ao longo do tempo. Ou seja, é um debate muito sério. E o que ocorreu ao longo do tempo, por exemplo, é que houve, ao longo do tempo, uma evolução do índice de desenvolvimento social no Brasil e nas regiões brasileiras. Isso é. Em todas as regiões. Então, por isso que é preciso prestar muita atenção aos índices e como é que eles são construídos. É uma pergunta, que é quase uma provocação. Logo, o Brasil é um país desenvolvido? Aí que começa um outro debate. Por quê? Porque o índice de desenvolvimento social não responde a esse tipo de pergunta. Risponde, in questo caso, a serie storica, risponde a una domanda do tipo:
ocorreu uma evolução do índice? Ou seja, são perguntas diferentes. Neste caso, a hipótese, ocorreu uma evolução do índice no Brasil, insomma, parece bastante clara questa evoluzione do índice ao longo do tempo. Outra pergunta, logo, o Brasil é um país desenvolvido? Bom, questo é outro conceito que poderia ser explorado melhor por outras variáveis e outros índices. Por exemplo, análise comparada ou comparativa entre o caso brasileiro e os casos europeus, norte-americanos, africanos também, ou seja, a comparação. Mas isto é uma outra análise. Un'altra analisi con casi differenti. In questo caso, esempio, i casi della nostra matriz di dati non sono i municipi del Brasile, ma sono i paesi del mondo. Cada linea un paese e as variabili. Aí dá para ver, dá para comparare quais são os mais a relação entre a evolução do desenvolvimento num paese com o desenvolvimento num outro paese. Ma isto è un altro caso, è un'altra analisi. Queria esplorare un po', approfondire meglio la questione del mercato del lavoro nella regione metropolitana di Porto Alegre e un po' la pesquisa impiego-desemprego. Vocês encontram na plataforma Moodle os links, também no plano di ensino. Também isso será a base de um exercício. O que é pesquisa emprego-desemprego? É os indicadores, os índices utilizados, as taxas de emprego, desemprego, taxa de ocupação, taxa de desemprego, que são utilizados pelos institutos de pesquisa para entender a evolução ao longo do tempo. Olha, resumidamente, em breve, alguns conceitos, principais conceitos, como a PIA, a população em idade ativa, com suas definições, ou seja, a população com 15 anos ou mais de idade. A PINA, que é a população em idade economicamente não ativa, conjunto de pessoas com menos de 10 ou 15 anos de idade. Também isso, os slides simplificam bastante, é sempre bom ver melhor a fonte originada. Mas è buono sapere che generalmente PIA mais PINA ti dà come risultato la popolazione totale. Ossia, popolazione che in idade ativa e popolazione in idade non ativa. A somma è la popolazione totale. Questo concetto di popolazione economicamente ativa è importante. Corrisponde a parcella di popolazione in idade ativa che sta occupata o disimpiegata. Também è interessante, nem todo mundo sabe, às vezes fazemos alguns erros sobre a população economicamente ativa. Este é um sinônimo de força de trabalho. Ou seja, a população economicamente ativa é feita por uma parcela de população que são os ocupados, quem está trabalhando, e os desempregados. Ou seja, na definição, por exemplo, da pesquisa emprego-desemprego, simplificando, um desempregado é alguém que está procurando trabalho, mas não está trabalhando. Ou seja, é desempregado alguém que não está trabalhando e está procurando trabalho. Quem não está trabalhando e não está fazendo nada para procurar trabalho, é bom saber que essa pessoa não faz parte da força de trabalho, ou seja, não faz parte da população economicamente ativa. Então, é importante definir ocupados e desempregados. Esta PEA, de novo, o que é? É uma parte da população em idade ativa que trabalha ou procura trabalho. Daí as fórmulas, por exemplo, a PIA é igual à população economicamente ativa mais a população economicamente inativa. São várias fórmulas ligadas ao conceito de força de trabalho. Mas nós vamos trabalhar mais com
outros conceitos, como por exemplo a taxa de ocupação. Aí é importante, é preciso definir a população economicamente ativa, os ocupados, ou seja, quem são os ocupados, e aí, os ocupados da pesquisa, emprego e desemprego, existe toda uma definição do ocupado. Quem é ocupado? São os indivíduos que, nos 7 dias anteriores ao da entrevista, possuem trabalho remunerado exercido regularmente, e assim por diante. Agora, a definição esatta do empregado está no disegno da pesquisa e depois no questionário, che depois, a partir di una computação das variáveis, ou seja, as perguntas que estão presentes no questionário, trasforma aquele conjunto de resposta num status, numa outra variável que é ocupados ou desempregados, isto é. Mas, afinal das contas, é bom saber que a definição de ocupados não é qualquer coisa, mas é definida conforme critérios de regras no desenho da pesquisa e depois também na análise de dados. Mas é bom saber que o ocupado não é qualquer coisa. E depois é bom saber que também os desempregados são definidos de forma dettagliata e cuidadosa. Per esempio, sono gli individui che si incontrano in una situazione involontaria di non lavoro, cioè io queria lavorare ma non sto lavorando, è il concetto di situazione involontaria di lavoro, per falta di opportunità di lavoro, o che esercita lavori irregolari con desiderio di mudanza. Questo è molto importante. Muito importante por várias questões. Por exemplo, na reforma trabalhista, que cria o trabalho intermitente, é bom saber que o trabalho intermitente, o trabalhador intermitente, pode até ter uma carteira de trabalho assinada. Ou seja, as estatísticas do Ministério podem considerar aquela pessoa como um trabalhador, mas no caso trabalho intermitente, não sabemos se o trabalhador trabalha ou não. Por isso, que se aquela pessoa que pode ser chamada por parte do empresário que assinou a carteira de trabalho uma vez por mês por 2 horas, aquela pessoa, vocês acham que é um trabalhador? Aquela pessoa tem uma carteira assinada, mas ele trabalha 1 hora por mês. Então, por isso que a pesquisa emprego, desemprego, como dizer, simplificando, talvez estou simplificando demais, mas a pesquisa emprego, desemprego, pesquisa algo que às vezes, aliás, muitas vezes, as pesquisas, as fontes oficiais, não dão conta de elementos, como dizer, fundamentais do trabalho. Bom saber que se terminar a pesquisa emprego-desemprego no Rio Grande do Sul, nós terminamos com a possibilidade de entender se aquela pessoa com carteira assinada, que de fato não está trabalhando, é ocupado ou não. Ou seja, só a pesquisa emprego-desemprego permite entender se alguém está trabalhando ou não. Se nós estamos interessados nos fenômenos do trabalho e com o emprego, devemos manter a pesquisa emprego-desemprego. Quem, como dizer, desconsiderar o valor da pesquisa emprego-desemprego não está nem aí com a questão do trabalho e do valor do trabalho. Isso é importante. E aí, os principais conceitos da pesquisa de emprego e desemprego: desempregados, definidos, o desemprego aberto, desemprego oculto pelo trabalho precário, desemprego oculto pelo desalento. São todos conceitos que
che a pesquisa emprego del desemprego dà conta. Che voi si podem ler, studiare, no link da Fondazione di Economia e Statistica o das instituições, dos institutos de pesquisa, come per esempio o DIESI, che lavorano con la pesquisa emprego e desemprego. O conceito, por exemplo, de inativos. Os inativos, esse é o problema. Quem é inativo? O conceito de procura de trabalho. Tudo isso para chegar às estatísticas importantes. Importante conhecer esta estatística porque os jornais, a mídia, também o debate político, sociológico, de políticas públicas. Nós consideramos, por exemplo, a taxa de desemprego. Afinal, a taxa de desemprego, que é o número de desempregados, que são definidos de uma forma cuidadosa e detalhada, conforme o questionário que está lá na pesquisa emprego, desemprego, dividido pela população economicamente ativa, ou seja, aquele conjunto de pessoas que trabalha o que está procurando trabalho, ou seja, está numa situação involuntária de trabalho. Ou seja, aquela pessoa que tem um patrimônio de 20 milhões não é desempregada e não está procurando trabalho, aquela pessoa não é desempregada, aquela pessoa não faz parte da PEA, da população economicamente ativa, porque a população economicamente ativa inclui os trabalhadores e os desempregados, ou seja, pessoas que não estão trabalhando e que estão procurando trabalho. E também as pessoas, importante, daqui para frente ainda mais importante, que estão com carteira assinada e que estão procurando trabalho. As pessoas também que têm um trabalho informal e que estão procurando trabalho fazem parte da população economicamente ativa como desempregados. Tá bom, então, essa é a taxa de desemprego. A taxa de desemprego são desempregados dividido pela população economicamente ativa. Isso é. Vezes 100, porque temos uma taxa, ou seja, uma porcentagem. É importante também saber, isso é muito importante, de fato no índice de desenvolvimento social é considerada a mesma taxa de participação no mercado do trabalho, que é a relação entre população economicamente ativa, força trabalho, e PIA, a população em idade ativa. Pergunto para você, o raciocínio, por que é importante a taxa de participação? Por que no índice de desenvolvimento social é utilizada a taxa de participação e não a taxa de desemprego? É um erro? Perché nas pesquisa o raciocínio no debate sobre taxa de parte de sobre desenvolvimento a gente, os pesquisadores, o instituto de pesquisa e também a política deveria sempre assim considerar a taxa de participação e talvez não a taxa de desemprego? Porque essa é uma boa pergunta. Bom, o meu raciocínio é que, por esempio, no debate sobre desenvolvimento è importante considerare la tassa di partecipazione. È talvez mais importante la tassa di partecipazione da tassa di desemprego. No debate sobre congiuntura economica, sì, è mais importante l'analisi sobre la considerazione da tassa di desemprego. Qualquer debate sobre e status socio-economico, condizione economica, io acho bom considerare soprattutto la tassa di partecipazione e la tassa di desemprego, as due. Ma a final das contas, la tassa di partecipazione perché è importante? Perché la tassa di partecipazione sta dizendo semplicemente quanta gente trabalha o quer trabalhar. Sì, esiste una differenza. Por exemplo, entre o caso brasileiro e o caso escandinavo.
Referente ao quê? A taxa de desemprego? No Brasil tem muitos desempregados. Será? O desemprego é um problema? Será? Olha, que a taxa de desemprego brasileira e a taxa de desemprego dos países escandinavos não é muito diferente. Sim, é um pouco mais alta a taxa de desemprego no Brasil, mas de poucos pontos de porcentagem. Então, quando, como dizer, falamos em no Brasil tem o problema do desemprego, olha que do ponto de vista metodológico estamos falando algo que, a meu ver, não tem sentido. Tem sentido comparar, por exemplo, a taxa de participação brasileira e a taxa de participação dos paesi scandinavi. Aí sim tem un sentido. E a differenza è che no Brasil a taxa de participação é muito baixa. Ou seja, no Brasil essa força de trabalho é pouca coisa respeito à população com idade ativa. Enquanto nos paesi scandinavi a taxa de participação é muito elevada. Ou seja, a differenza in termini di porcentagem entre paesi scandinavi e Brasil, pelo che riferisce alla tassa di partecipazione, è molto elevata. No toccante da tassa di disemprego è. Aí o raciocínio, essere preciso di un poco mais tempo, ma o raciocínio è: a tassa di partecipazione è algo che riferisce mais a un livello strutturale da dimensione socio-economica. Enquanto a taxa de desemprego é mais algo que refere a um nível conjuntural, né? Da dimensão socioeconômica. Por isso que é importante pesquisar, analisar e compreender os dois indicadores. Bom, e aí? E aí, nós temos, depois dessa minha fala, nós temos, como dizer, conceitos básicos que podem ser aplicados a contextos diferentes. A gente explorou um pouco melhor as taxas de empregos e desempregos, introduziu os conceitos principais da pesquisa emprego-desemprego, podemos utilizar os conceitos de validade, os erros de propriedade, a definição dos índices e dos indicadores, também para outros indicadores, e pensar todo este raciocínio, que está sobretudo envolto do conceito de validade, que não é qualquer coisa, é muito sério, também para outros indicadores, utilizado em várias dimensões, vários campos da análise de políticas públicas. Então, sugiro a leitura dos textos que estão no plano de ensino e depois a análise dos deveres de casa, ou seja, os três exercícios para explorar, aprofundar melhor a disciplina de indicadores sociais. E com isso, desejo a vocês um bom trabalho. Se vocês quiserem contatar o professor da disciplina, vocês encontram no plano de ensino meu e-mail ou no site istituzionale da URGS o da Escola di Amministrazione. Vocês encontram a minha pagina pessoal. Lá vocês encontram o meu e-mail. Desejo a todos um bom trabalho e vamos lá.